Bom dia a todos. Hoje é o nosso quarto encontro de formação de professores da UAB na UNB. O nosso tema hoje é acessibilidade e nós temos a honra de compartilhar esse evento, né, de trazer até aqui a equipe de acessibilidade do SEAD, que é uma grande conquista para nós e para toda a universidade. Toda a palestra de hoje, todos os ensinamentos de hoje serão com essa equipe que vai trazer para vocês todas as novidades que nós temos sobre produção de conteúdos acessíveis e também várias orientações práticas para que vocês consigam avançar nesse tema. Eu vou chamar aqui a professora Letícia, que é a nossa diretora, a professora Letícia Lopes Leite, diretora do SEAD e coordenadora do programa Universidade Aberta do Brasil. Professora Letícia, seja bem-vinda, obrigada pela sua presença. Eu vou passar a fala para a Letícia e, em seguida, para os professores da equipe de acessibilidade. Um bom evento a todos. Obrigada, Lívia. Obrigada a todos e a todas. Desejo uma excelente manhã. Queria dizer que é realmente uma grande honra para nós termos essa equipe como parte do Centro de Educação à Distância. Nós já tentávamos há algum tempo e no ano passado conseguimos, com o apoio do Decanato de Planejamento e Orçamento, constituir essa equipe para apoiar as ações da UNB, e em especial do SEAD e da UAB. Então, nós entendemos que é, entendemos não, na verdade, nós sabemos que é uma demanda da universidade, que as ações de acessibilidade, que o atendimento dessas questões de acessibilidade, requisitos sejam realizados, enfim, que a gente tenha esse atendimento. E isso é de suma importância no processo de ensino e aprendizagem. Então, queria deixar essa equipe à disposição do programa UAB. Realmente é uma equipe muito capacitada, com uma qualidade de trabalho excelente, que foi responsável, juntamente com a diretoria de acessibilidade, pela organização, pela elaboração do guia de acessibilidade, que nós compartilhamos com a instituição, com todos os nossos colegas. Externamente é um grande sucesso. Não são poucos os elogios que recebemos sobre essa produção, porque realmente, além de ser inovador, ela vem em um momento em que a temática tem sido muito discutida, né? A gente sabe que a pandemia fez com que nós tivéssemos um olhar, nós todos, né, um olhar ainda maior para com os estudantes, para quem é atendido nesses processos, então no processo de ensino e aprendizagem como um todo. E é uma demanda que sempre existiu e realmente nos deixa muito felizes poder ter essa equipe conosco. Queria agradecer muito a presença de todos, queria dizer e compartilhar com vocês uma outra felicidade. Eu e Lívia estamos nesse momento na nossa nova sede, na nova sede do Centro de Educação à Distância, que vai ser inaugurada amanhã às 10 horas. Então, nos deixa muito felizes esse momento também, porque estamos em um espaço mais adequado para o desenvolvimento das nossas atividades, para recebê-los aqui. E convido a todos e a todas para estarem conosco, virem tomar um cafezinho conosco, conhecerem o novo espaço, porque realmente está muito bonito. Vai nos propiciar um melhor atendimento do público e dentro do campus. Então, isso realmente é um espaço muito privilegiado do campus. Estamos no módulo 1 do antigo SEBRASP, próximo à STI, próximo ao DPI. Então, já estão todos convidados. Desejo uma manhã de muito sucesso. Agradeço a nossa equipe de acessibilidade, que é parceiraça. Tudo que a gente pede, eles são sempre muito disponíveis, mesmo que nos 45 minutos do segundo tempo, a gente às vezes chama eles e eles nos atendem. Então, realmente, gente, agradeço demais a todos vocês. E desejo uma manhã de muita discussão, de muitas inovações do desenvolvimento de ações realmente que possam cada vez mais atender a nossa comunidade. Então, o centro está à disposição de vocês e realmente estamos muito felizes em tê-los conosco. Um abraço, obrigada a todos vocês.
Muito obrigada, professora Letícia. Eu passo a fala agora para a equipe de acessibilidade para fazer realizar o evento de hoje. Bom evento, pessoal. Bom dia a todos. Vamos começar então a nossa fala. A primeira coisa que eu gostaria de fazer é apresentar a nossa equipe, que hoje só não estamos com a presença de uma pessoa, mas nós falaremos, somos eu e a professora Patrícia Tucci, somos as coordenadoras da equipe, e temos os nossos colaboradores, que são a Rayane, o Daniel, a Sara e a Aurora. A Aurora não pôde estar presente hoje, mas estamos aqui, vamos compartilhar esse conhecimento com vocês e queremos provocar um momento de troca, trazer a experiência de vocês para a gente tentar fazer um momento dinâmico, um momento de aprendizado. Tucci? Bom dia a todos, é um prazer estar com vocês. Estou muito feliz com o convite para a formação de professores. Essa formação hoje, como a professora Letícia informou, ela é aquela formação que nós estamos muito felizes de participar e como, graças a Deus, as coisas na área de acessibilidade, elas estão acontecendo assim, já com um pouco mais de dinâmica, de atualidade, né? Nós estamos hoje aqui também numa atividade de UX, design de acessibilidade, promovida por um grupo muito especial que trabalha com a organização de acessibilidade para o usuário, que nesse caso está aqui como vocês também, né, que a equipe de acessibilidade tem o objetivo. Então, por isso, a gente está hoje com a equipe atuando, né, nesses espaços e eu fico muito feliz de estar nessa formação aqui também. Então, eu agradeço a possibilidade da todo o trabalho, né, que vai ser apresentado hoje e a coordenação dessa apresentação e dessa formação está com a professora Fabiana Elias Pagi, que é uma especialista, uma mestre e doutora na área de acessibilidade, não só na parte de língua de sinais, mas numa área que está num campo crescente muito grande, que hoje está representado pela Rayane e pela Aurora, que não está, que é a parte de audiodescrição, e por um trabalho que ela já realiza com o Daniel, que também está aqui, que é um dos que atua na equipe de acessibilidade. Eu posso dizer que é um tradutor, intérprete, linguista e design também na área de acessibilidade, na parte de legendagem para surdos e ensurdecidos. E a Sara, que é hoje uma linguista que está finalizando português como segunda língua para surdos, e também uma colega muito querida que está na área de tradução e interpretação e tem esse conhecimento. Então, é nessas esferas que a gente tem. Rayane agora tem uma felicidade, atualmente ingressou como mestranda, né? Também na Universidade de Brasília. Nós estamos falando isso porque o resultado foi ontem, então agora nós temos uma mestranda na equipe, que está também na parte de direitos humanos, que é muito importante. Então, a gente tem todo um trabalho de realização. E hoje quem coordena a equipe, e eu agradeço muito pela coordenação e organização do material de formação de vocês, é a professora Fabiana Elias Pagi. Eu estou aqui à disposição para dúvidas, perguntas, como toda a equipe, mas é assim que nós somos. Nós somos uma unidade, nós somos um grupo, e temos essa organização entre, né, as dinâmicas. Estamos aqui, Bia, boa formação, eu estou aqui agora. Obrigada, Tucci. E complementando, Patrícia Tucci, que também é professora, doutora em linguística, mestre em educação, trabalha na área de acessibilidade em educação especial há muitos anos, tradutora e intérprete fantástica, uma referência na área, digo isso porque foi uma referência minha quando eu comecei e é até hoje, e que tem um conhecimento fantástico também na área de acessibilidade, na área de inclusão, e que contribui demais com essa equipe que, como ela falou, nós temos papéis, mas somos uma unidade, somos uma equipe, trabalhamos e tomamos todas as decisões juntos. Obrigada, Tucci. Obrigada, Bia. Bom trabalho para todos e espero que a nossa equipe possa contribuir para a formação de vocês. Equipe, vamos lá. Beijo. Vamos lá. Pessoal, eu vou começar compartilhando aqui, a tela.
com a apresentação para que possa nortear, né, esse nosso trabalho, esse nosso momento agora de manhã. Bom, como nós falamos, nós somos a equipe de acessibilidade do SEAD, da UNB, e nós vamos trabalhar hoje um tema que é a promoção da acessibilidade na universidade. É web, pessoal, WhatsApp. Vou mandar para você o link do Eu gostaria de pedir para todo mundo. Perdão, o seu áudio está aberto. Meu tripé quebrou. Ah, então eu te mando uma... Eu acho que ele não ouviu, né? Marcos. Bom, a gente ativa o mundo. Eu já ativei o mudo, Letícia. Obrigada, querida. Já? Já. Bom, pessoal, nós vamos trabalhar inicialmente, então, essa questão da promoção da acessibilidade. E, de início, eu gostaria de começar essa fala apresentando o guia que nós produzimos em conjunto com a DACES, que é um guia com orientações para a promoção da acessibilidade no ensino remoto. Para trabalhar esse guia, nós tivemos uma live de lançamento no mês passado, mês de outubro, né, perdão. E nós fizemos, nós, da equipe de acessibilidade, produzimos um vídeo. E esse vídeo é bem interessante para introduzir o guia. Eu não vou trabalhar o guia especificamente com vocês, mas tem informações nele que são muito relevantes. Então, nós vamos começar passando esse vídeo para vocês, tá? Para que vocês possam entender como é o guia e como ele funciona. E nós acreditamos que é um momento que todos passam quando lidam com essa questão de ter uma, de receber um estudante com deficiência na sala de aula. Professor, eu acho que está sem som para a gente. Será que eu tenho que deixar o meu som ativado ou eu tenho que tirar o fone? Tem que liberar o áudio. Quando você vai compartilhar uma coisa com áudio, tem que ir lá, assim, liberar o áudio do... Espera aí, onde é que eu faço isso? Ai, meu Deus do céu. Na hora de compartilhar, quer ver, ó? Na hora de compartilhar, tem assim, ó, incluir som do computador. Quando você bota para compartilhar. Aperta lá a setinha para compartilhar. Ah, eu vi. Tá. Achei. Agora vai. Reunião da plataforma Teams do Office 365. Há 5 pessoas, 4 mulheres e um homem. À direita, chat da reunião. Olá, bom dia. Bom dia. Olá, então, nós hoje é a nossa primeira aula, não é isso? Fico muito feliz de estar nesse método. É uma disciplina muito divertida, que a gente vai trabalhar com páginas, então, para começar essa aula, eu queria que vocês, né, acho que a Lívia está com o microfone ligado. Ah, desligou. É a alma da nossa disciplina, tá? Então, eu queria que vocês agora
pensassem o que representa essa imagem, o que é que vocês sentem vendo essa imagem. Eu queria que vocês falassem um pouco comigo, contassem um pouco para mim do que vocês sentem vendo essa imagem. Professora? Opa, peraí que eu tenho que interromper, porque eu não consigo ver vocês e apresentar o slide. Coisas da internet. Oi, professora, bom dia. Bom dia, quem está falando comigo? É a Rayane. Tudo bom, professora? Olá, Rayane, tudo bem? Localizando você aqui, tudo professora, bem? Professora, então, eu sou deficiente visual, eu sou uma aluna cega aqui nessa disciplina, e eu não tenho acesso a essa imagem porque eu não, né? E eu queria saber se a senhora pode pensar sobre isso, pensar, tipo, deixar o material mais acessível para mim, ou então pensar em alguma outra atividade, eu ia agradecer. Então, você é deficiente visual. Uhum. Então, eu tenho que pensar numa outra forma, né? É, só pode audiodescrever a imagem, ou então pensar numa atividade que eu posso fazer parte também. Professora? Claro, Rayane, só um minutinho, tá? Tá. Oi, claro, quem? Bom dia, professora. Bom você dia. Já olhou o chat? Tem um aluno surdo na sala também. O chat. Isso. Opa. Opa, deixa eu responder aqui. Bom dia. Bom dia. Turma, eu não estava sabendo sobre todos os alunos que precisam de acessibilidade. Desculpa. Eu vou obter mais informações de como devo proceder para organizar os materiais da disciplina de forma acessível, ok? Então, eu vou encerrar a aula hoje. Não estava preparada. Certo? Então, hoje eu vou encerrar a aula. Na próxima aula, eu tento organizar melhor. Certo? Ok? Ok? Obrigada, gente. Desculpa, tá bom? Obrigada. Tchau. Rayane, eu vou tentar melhorar, tá bom? Obrigada, tchau. Para todos, encerrando a aula. Gente, onde é que eu vou achar alguma coisa sobre acessibilidade? Deixa eu ver aqui no YouTube. Acessibilidade UNB... Mulher branca em pé, vestindo blusa branca florida, cabelos curtos e batom vermelho. Ao fundo, parede de cor azul escuro. Ei, você! Não, peraí. Não pula esse vídeo, não. Peraí que eu tenho uma informação extremamente importante para você. Pesquisando sobre acessibilidade, né? Imagino que você seja um professor. Acertei, né? E eu acho que você recebeu um aluno com deficiência na sua turma. Acertei de novo. Pois eu estou aqui hoje para te ajudar. A Universidade de Brasília, mais especificamente a Diretoria de Acessibilidade, que é vinculada ao Decanato de Assuntos Comunitários, e o Centro de Educação à Distância, CEAD, UNB, criaram um guia com orientações para a promoção da acessibilidade no ensino remoto. Esse guia é para você, professor, conseguir transformar sua aula num ambiente mais inclusivo,
mais acessível, para que você possa trazer o conteúdo com qualidade para todos os seus alunos, sem limite. Isso lida com alunos com deficiência e com alunos com alguma necessidade educacional específica. Quer conhecer um pouquinho mais? Quer entender um pouquinho mais? Vem comigo que eu vou te mostrar esse guia. Este é o guia com orientações para a promoção da acessibilidade no ensino remoto. Capa do guia com desenhos em traços finos referente à acessibilidade. Em destaque, recuado à esquerda, com letreiros azul, no fundo alaranjado está escrito Orientações para a promoção da acessibilidade no ensino remoto. Uma realização de UNB, Universidade de Brasília, CEAD-UNB, Centro de Ensino à Distância, e da campanha institucional A UNB Quem Faz é a Gente. Ele é um documento que foi elaborado pela Diretoria de Acessibilidade, DACES, vinculada ao Decanato de Assuntos Comunitários da UNB, em conjunto com o Centro de Educação à Distância, CEAD-UNB. Ele foi elaborado por uma equipe altamente qualificada e com amplo conhecimento sobre o tema. Este guia contém informações claras, objetivas e organizadas de forma a facilitar a navegação e para que o professor encontre todas as informações que precisa de forma simples e rápida. Contamos com informações sobre o SEAD, seus objetivos, seu trabalho e as plataformas virtuais de aprendizagem utilizadas na UNB. Há também informações sobre a Diretoria de Acessibilidade, DACES, com explicações e conceitos sobre acessibilidade e um conteúdo elaborado especificamente para você, professor, sobre cada tipo de deficiência ou necessidade educacional específica. Essas informações trazem conceitos, recursos de acessibilidade, softwares, programas e adaptações que podem ser utilizadas e realizadas por você em sua sala de aula, com exemplos, links e tudo o que você precisa para começar a entender o seu estudante e a sua especificidade. Isso tudo com exemplos, modelos e ilustrações que auxiliem essa compreensão. Ao final do guia, há links e informações sobre diversos recursos citados para que você não precise se preocupar em onde ou como saber sobre esses recursos. Entre em contato com o SEAD para ter acesso a esse guia. É um material útil e que fará toda a diferença em sua atuação. Nós, da equipe de acessibilidade do SEAD, também nos colocamos à disposição para dúvidas e esclarecimentos, caso você precise. É isso aí. Aproveite o material e divulgue para aqueles que precisam dessa orientação. Vamos contribuir para que a Universidade de Brasília se torne cada vez mais um espaço de inclusão e acessibilidade. Oi, gente. Tudo bem? Você sabia que Peraí, pessoal. Existem vários tipos de legenda? Bom, então, a gente, primeira coisa que a gente pensa é questão da acessibilidade, né? O guia, ele serve para orientar os docentes da universidade, principalmente com o trabalho remoto, sobre as deficiências, alguns conceitos, os tipos de necessidades educacionais específicas e dar algumas ideias do que o professor pode fazer. Esse guia ele está disponível no site do SEAD, tá? Na página do SEAD tem a versão em PDF e tem uma versão em HTML que você pode navegar no site e encontrar as informações que você precisa de uma maneira rápida, simples e muito tranquila de encontrar. Tá? Mas afinal, então nós vamos começar as nossas discussões pensando, afinal, o que é acessibilidade?
Eu gostaria de pedir que, se alguém quiser falar, utilizar o recurso do levantar a mão, algo do tipo, porque eu não estou conseguindo visualizar ninguém, tá? Então, eu estou vendo só a apresentação, mas já eu tenho acesso às outras informações. Bom, o primeiro conceito que a gente tem que trabalhar é, de fato, o que é acessibilidade. Em 2015, foi sancionada a lei número 13.146, conhecida como Lei Brasileira da Inclusão. Essa Lei Brasileira da Inclusão, ou LBI, ela define a acessibilidade como a possibilidade e condição de alcance para a utilização, com segurança e autonomia, de espaços, mobiliários, equipamentos urbanos, edificações, transportes, informação e comunicação, inclusive de seus sistemas e tecnologias, bem como de outros serviços e instalações abertas ao público, de uso público ou privado, de uso coletivo, tanto na zona urbana como na zona rural, por qualquer pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida. Em resumo, o que seria acessibilidade? É a gente garantir que as pessoas tenham acesso à informação, a locais, a qualquer tipo de situação, sem nenhuma barreira. E isso inclui o ambiente educacional. É nós promovermos atividades, situações em que as pessoas que tenham uma deficiência ou um transtorno ou alguma necessidade educacional específica consigam ter acesso, consigam receber esse conhecimento em igualdade de direitos com as pessoas que não têm uma necessidade educacional específica ou que não têm uma deficiência. Tá? E o estudante com deficiência, ele é direcionado como? Considera-se uma pessoa com deficiência aquela que tem impedimento de longo prazo, de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, o qual, em interação com uma ou mais barreiras, pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade em igualdade de condições com as demais pessoas. É um conceito também presente na LBI, que é a Lei Brasileira de Inclusão, que define que uma deficiência seria um impedimento, algo de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, que impeça ou que, num ambiente que não seja preparado, traga empecilho, traga uma barreira para que essa pessoa tenha acesso. Entre as deficiências, nós consideramos as deficiências visuais, que são os estudantes que têm cegueira, que é a cegueira total, ou a baixa visão, tá? Que existe uma gradação e as pessoas são consideradas deficientes visuais tendo baixa visão. Estudantes surdos, estudantes com deficiência auditiva, que existe uma diferença entre o surdo e o deficiente auditivo, que é uma questão identitária. Estudantes surdos cegos, estudantes com deficiência intelectual, com deficiência múltipla, que é a associação entre uma deficiência física e uma deficiência intelectual, ou uma deficiência sensorial e uma deficiência física, e assim por diante. Estudantes com transtorno do espectro autista. E se incluem estudantes com altas habilidades e superdotação, porque eles, apesar dessas altas habilidades, necessita-se que a instituição tenha um preparo, que os professores tenham um preparo para trabalhar com esses estudantes, e estudantes que tenham transtornos funcionais específicos. Entre esses transtornos funcionais, nós podemos citar dislexia, descalculia, transtorno do déficit de atenção e hiperatividade e diversos outros que podem interferir na vida acadêmica desse estudante. Bom, deixa eu só tentar ver vocês aqui. Achei. Nós vamos começar agora. A Rayane, eu vou passar a palavra para a Rayane. A Rayane vai falar um pouquinho para vocês sobre esses recursos acessíveis que podem ser utilizados em sala de aula também, ok? Rayane, a palavra é sua. Obrigada, Fabi. Você pode voltar ao compartilhamento da tela, por gentileza? Bom dia a todos e a todas, eu sou a Rayane, como a Fabi já falou, fazendo parte aqui da equipe de acessibilidade. Geralmente eu fico com a parte da aula de descrição de documentos acessíveis nessa parte, e a gente vai falar um pouquinho hoje sobre recursos acessíveis. É claro que os recursos eles são inúmeros,
que a gente pode ter, inclusive no guia, a gente traz de forma mais detalhada, e aqui hoje na nossa palestra a gente vai tentar trazer um pouquinho, né, os mais recorrentes, no caso, que a gente pode estar trabalhando. Vou só esperar a professora Fabi colocar no slide. Isso, pode passar, professora. Então, o que são esses recursos acessíveis? Eles podem ser utilizados para promover a acessibilidade daqueles que precisam. Então, conforme a professora Fabi já expressou para a gente, todos aqueles, né, estudantes, e eles variam de acordo com a necessidade educacional específica de cada um deles. Então, pode ser um programa, um software, um equipamento, um recurso de materiais, ou até mesmo humanos, né, no caso que a gente fala na parte da educação. E aí, eu vou estar trazendo aqui para vocês, pode passar, professora, um software leitor de tela. Esses leitores de tela, eles são aplicativos, são softwares voltados, né, para pessoas com deficiência visual. Então, como é que eles funcionam? São aplicativos, né, utilizados em tela de dispositivos diversos, podem ser computador, tablet, smartphone, fazendo acesso às informações presentes em forma de texto, convertendo em informações sonoras. Então, por exemplo, se um aluno ele tem um material, ele vai usar algum desses softwares que estão aqui nas imagens, que eu já vou explicar cada uma delas, aí vai passar o mouse dele, ou então, de acordo com o tab, né, do computador, e aí o próprio software, o programa, ele vai fazer a leitura sonora para esse estudante, para que ele tenha um acesso a esse material. Então, o primeiro que eu trouxe aí é o DOSVOX. Ele não é um software só para... Ele é o único nessas imagens, né, de aplicativos, de software, leitores de telas, que não é um software, ele é um sistema para computador. Então, ele é voltado para a pessoa com deficiência visual, né, e ele foi desenvolvido no Rio de Janeiro pelo Núcleo de Computação Eletrônica, lá na Universidade Federal, né, do Rio de Janeiro, a UFRJ. E ele é constituído por diversos programas, incluindo jogos, ampliadores de tela, leitor, impressores de texto. Então, ele não é só um leitor de tela, ele traz muito mais benefícios. Então, lá, o aluno ele pode entrar diretamente nesse sistema do DOSVOX, fazer uma edição de texto, fazer jogos, inclusive dá para fazer jogos e, né, ter jogos dentro desse sistema. Ele também é um leitor e impressor de texto, então o próprio aluno pode mandar para imprimir o texto. Então ele tem vários benefícios no qual o aluno ele pode estar trabalhando. Inclusive também o professor pode estar trabalhando com esse sistema, criando várias atividades, né? Usando o editor, usando a parte da acessibilidade de aplicativos para jogos, né? Fazendo aí uma interação maior no qual o aluno ele pode ter também uma desenvoltura, uma independência maior ainda no computador e no que tange na escrita, na desenvoltura de pesquisa, porque no próprio DOSVOX também dá para a gente poder entrar na parte da web. O seguinte é o programa do Orca, que é essa baleia, né? Uma baleia com uma bengala, esse desenho da baleia com uma bengala. Ele é um software, né, gratuito, aí o DOSVOX também é gratuito. O Orca também é um software de código aberto gratuito, e o diferencial é que ele roda em sistema operacional Linux. Então, quem tem Linux, ele é ótimo, porque vai conseguir, né, rodar de uma maneira para ter no seu sistema. E, além de ser um software leitor de tela, um benefício que ele tem é que ele também é um ampliador de tela, que é um recurso que eu vou falar no próximo slide. O próximo é o mais famoso, acredito eu, que é o NVDA. O NVDA ele também é um software gratuito de leitor de telas, ele é mais comum entre os... Pode voltar. É um dos mais comuns entre as pessoas com deficiência visual. E ele faz a leitura de toda a tela do computador, né, notebook. Ele foi criado em 2016 por dois irmãos australianos, né? E dentro das suas características mais importantes é que ele tem 40 línguas, incluindo 40 idiomas, né, incluindo português. E o bacana dele é que quando a gente baixa, a gente pode transportar o programa dele num pendrive, sem ter que, né, baixar diretamente da internet, ter internet, a gente pode portar ele num pendrive e instalar em qualquer, ser executado em qualquer lugar, né? E o seguinte é o JAWS. O JAWS é esse tubarão,
O JAWS, ele já é um soft pago. Eu coloquei ele aqui porque ele é um aplicativo bem completo. Ele é, apesar dele ser um preço caro, mas talvez seja de interesse em outras instituições, né, que queiram comprar. Ele faz a leitura também, igual o NVDA, de todo um computador, um notebook. E ele é um programa que foi criado pela empresa americana em 1989. Então, ele já está no mercado há um pouquinho mais tempo. O próximo é o Virtual Vision, também tem a mesma função do NVDA e do JAWS. O Virtual Vision, ele também é um software pago, ele precisa de licença. Ele foi criado com a mesma proposta de ter uma leitura de software leitor de tela. E o que eu coloquei aqui também foi o Bala Boca. O Bala Boca, além de ter esse software leitor de tela, dele, né, fazer toda a leitura do computador, o bacana dele é que ele também funciona como uma edição de texto. E ele converte o texto para o áudio. Então, por exemplo, se tem, a gente pode inserir o texto dentro desse software e depois transformar ele em áudio. E aí, sei lá, você tem um PDF e você quer só escutar ele. Aí você joga ele no Bala Boca, transforma ele, e aí você escolhe a voz que você melhor adequa. Se eu não me engano, tem três tipos de vozes em português para poder ter em áudio. E aí ele converte o texto para arquivo em áudio. E também uma outra característica do Bala Boca, que é bem bacana, ele tem a personalização de cor, fundo e fonte. Então, se for uma pessoa com baixa visão, também é bem bacana para poder utilizar. Pode passar, professora. Então, dando seguimento, a gente vai falar sobre os ampliadores de tela, que são softwares que ampliam os elementos da tela, né? Então, de determinada área do computador, né, onde a gente movimenta o mouse. Esse aplicativo, esse software, perdão, ele é voltado para quem tem baixa visão, que nem a professora Fabi retomou antes. Pessoas com deficiência visual, a gente tem dois públicos, tanto o cego, que tem cegueira total, quanto os baixas visões, que tem uma acuidade visual, ele ainda consegue enxergar, mas ele tem uma certa acuidade específica visual. Então, esses softwares, eles têm esse auxílio, né, esse recurso, eles têm esse auxílio para poder a pessoa estar navegando de forma mais autônoma, né? Então, normalmente, eles permitem que o tamanho da ampliação seja configurável para responder à necessidade. Aí, a gente tem que conhecer o nosso aluno, saber como e quem é esse aluno de baixa visão, porque a gente não tem, como que eu posso dizer, não dá para definir um baixa visão que todos são iguais, todos vão ter a baixa visão da mesma forma. Cada um tem a sua acuidade visual. Então, alguns alunos vão precisar de tamanho 16, outros de tamanho 20, outros de 24. E aí eu trouxe esses três principais recursos, que são os mais recorrentes, mais famosos. A lupa do Windows, que ela já é própria do Windows, e ela está dentro da parte do recurso de acessibilidade da parte do Windows. Ela amplia todos os elementos de tela, né, de determinada região da tela. É um recurso do Windows desde, se eu não me engano, da versão de 1998. Ele é um aplicativo leve, por ser já do próprio pacote do Windows. E os principais recursos dele são o nível de ampliação até 16 vezes, inversões de cores, função de rastreio. E três modos de exibição. Então, eu posso colocar em tela cheia, tela inteira e lente para ancorar, né? E o único ponto negativo dele é que a qualidade vai deixar um pouquinho a desejar, caso seja muito grande. E aí acaba ocorrendo aquela que a gente chama de pixelização, né? Onde as letrinhas começam a ficar quadriculadas. Então, se for muito alta, né, ampliando, quanto mais você amplia o zoom, pode perder a qualidade. O que já difere nesse segundo software, que é tem um chapéuzinho com M em cima. O nome dele é o Magic. Ele é um ampliador de tela que ele foi desenvolvido pelos mesmos criadores do JAWS, que é um aplicativo pago de software leitor de tela. E o Magic, ele é considerado um ampliador de tela que vem destacando no mercado, porque ele possui um sintetizador de voz. Então, o mesmo do leitor de tela. Ou seja, ele lê de forma objetiva o que está na tela, né? Então, quando você vai passando, se você ativar o recurso dele, ele também vai lendo o que está passando. Caso, por exemplo, baixa visão, comece a cansar a visão dele, e aí ele vai passando o mouse enquanto ele vai lendo, ele tem um recurso de leitura também.
e ele é pago, né? E o próximo é o Orca, igual eu já tinha falado antes, além de ser um leitor de tela, ele também é um leitor, ele é um ampliador de tela, só que ele é voltado para o sistema operacional do Linux, para quem não tem Windows. Pode passar, professora. Só retomando um pouquinho do software leitor de tela e do ampliador de tela, se a gente pega um aluno com deficiência visual e que ele demanda, por isso que tem uma disciplina, né? E aí você chegou um aluno com deficiência visual, e aí você tem o seu material que você vai trabalhar a disciplina inteira. Então, esse material que você vai disponibilizar ao seu aluno, ele tem que estar um material acessível, então não pode ser PDFs em texto, em imagem, perdão, porque se for um PDF e o PDF for todo em imagem, não tem como o software leitor de tela fazer a leitura. Então é preciso que vocês tenham atenção aos materiais que vocês possuem para poder estar adaptando esse material. Ah, Raine, mas como que eu vou poder conseguir, como é que faz a adaptação do material? Como hoje o curso é só uma breve apresentação, a gente pode trazer depois, né? Mas também a gente tem à disposição a equipe, a gente também, mas também tem um laboratório de apoio à pessoa com deficiência visual, que é o LDV, que faz materiais para essas pessoas. No finalzinho, a professora Fabiola vai estar falando mais sobre essas equipes que estão à disposição para poder fazer esses materiais. E também a gente também pode estar entrando para introduzir como é que faz esses materiais, deixando ele de forma mais acessível para esses alunos, para software leitor de tela ou ampliação de tela. Porque também, dependendo de cada aluno, a gente tem que saber qual material que vai de acordo com a acuidade visual dele. Se é tamanho 16, se tem espaçamento de 1,5, se é um material todo em negrito ou se não é, se o fundo ele precisa que seja um papel amarelo ou não. Ou então o próprio PDF que seja amarelo ou não, porque cada um tem a sua especificidade. Então, acho que o primeiro ponto é a gente conhecer o aluno e entrar em contato com as equipes que conhecem, sabem trabalhar, para que todo mundo dialogue juntamente, de acordo, para promover a acessibilidade dentro da sala de aula. E aqui nesse slide a gente tem as fontes adequadas. Então, quando a gente apresenta, faz uma apresentação de slides, é importante que a gente tenha em mente quais fontes adequadas a gente pode usar. Porque nem todas as fontes elas vão ser adequadas. Então, eu trouxe aqui o exemplo da primeira fonte, sem serifa. Então, exemplos como Arial, Verdana, Tahoma, Agil, entre outros, que não haja serifa, igual a de baixo, que é a Times, inclusive essa fonte, a Times New Roman, todo mundo adora, todo mundo gosta, acha muito bonita, mas para uma pessoa que tem uma deficiência específica, vai ser muito ruim para ela poder enxergar. Porque a serifa, ela emenda uma letrinha na outra. E dependendo do baixa visão ou de outra pessoa com deficiência visual, ela vai ter muita dificuldade de ler essas letras. Então é importante que os slides, apresentações ou até os PDFs que vocês forem entregar para os alunos sejam em fontes adequadas. Outras orientações que a gente traz é evitar utilizar todo o texto em maiúsculo, evitar utilizar texto em itálico, limitar o uso só de texto em negrito, todo o texto em negrito, não utilizar fonte cursiva, porque isso embaralha muito as letras, não utilizar também fonte decorada, porque acaba confundindo, e cuidado com o contraste, que é o que eu vou trazer aí no slide seguinte, pode passar, professor. No seguinte, no próximo, mas eu vou falar um pouquinho antes desse daqui, que é os tipos de fontes da Open Dyslexia. Ela apresenta caracteres em formato referenciado específico para a melhor leitura com pessoas com dislexia. Então, aí, se vocês puderem ver, a gente tem a letra R, N, M, aí maiúsculo M, W, depois minúsculo D, P, Q, B, e ao final a letra L, o L minúsculo, o L maiúsculo, e o I maiúsculo, o I minúsculo, o J minúsculo e o J maiúsculo. Então, se vocês puderem reparar, dependendo da fonte que vocês usarem, podem confundir muito, principalmente com uma pessoa que tem dislexia. E a do meio, que é a Open Dyslexia, se vocês puderem ver, ela traz uma diferenciação bastante alta entre as letras para que elas não possam embaralhar ou confundir dentro da cabeça da pessoa. E aí, no próximo slide, a gente vai falar sobre os contrastes. Então, a gente tem que ter muita atenção também aos contrastes que a gente utiliza dentro dos slides em sala de aula. Tem um site bastante bacana, que é esse que está no finalzinho, Wavein.
E esse site, ele traz, ele, dentro do próprio site, a gente pode entrar, e ele traz uma caixinha onde você escreve. E aí lá você vai, é bem intuitivo, você escolhe a cor da fonte e a cor do fundo. Ele possui uma relação numérica, então de acordo com você vai colocando a cor e o fundo, ele vai trazer uma numeração de 1 até 100. Então se ele, não, perdão, de 1 até 10. Então se ele tiver numa relação inferior a 4, significa que não é uma fonte adequada, significa que é uma fonte que ela não tem acessibilidade, que ela não vai, né, propor aí a acessibilidade do aluno. Mas se ela for de 4 para cima, aí vai ser um bom contraste que pode sim usar. Então, eu trouxe alguns exemplos aqui de acordo com a CPA, né? Exemplos de contrastes adequados e inadequados. Os adequados, então, o fundo branco, a fonte preta, o fundo cinza claro e a fonte preta, o fundo verde claro, fonte preta, fundo preto e fonte branca, o fundo preto e a fonte amarela. E contraste de forma nenhuma, fundo amarelo com fonte verde claro, né, verde limão, o fundo azul anil, aquele fundo azul bem clarinho com fonte branca, fica muito ruim. Eu acho que até vocês podem ver que realmente é muito ruim na leitura. O fundo vermelho com fonte lilás é péssimo. E o fundo vermelho também com fonte verde. São contrastes de exemplos que eu trouxe que são muito ruins para quem tem baixa visão, até mesmo para pessoas que não têm essa especificidade, é ruim até de ler, de estar acompanhando. Então, é um outro ponto também que a gente pode estar trazendo. E a gente vai falar sobre um pouquinho sobre a audiodescrição. Então, o que é a audiodescrição dentro da sala de aula? Ela traz de uma tradição, perdão, intersemiótica. Mas o que é uma tradução intersemiótica? Ela é uma... A gente traduz signos não verbais, né, que seriam... fundamentalmente falando de imagens, em signos verbais para as pessoas com deficiência visual. Então, é um principal dos recursos de acessibilidade, né, com pessoas com cegueira ou baixa visão, em diversos âmbitos, desde televisão, museu, teatro, cinema e demais contextos sociais, inclusive sala de aula, né, que é no caso que a gente está retratando aqui. E além de servir, ela não serve só para pessoas com deficiência visual, tá, gente? Ela também é uma ferramenta muito útil também para deficiência intelectual, idosos, pessoas disléxicas, autistas, pessoas com déficit de atenção e pessoas sem deficiência, que podem ampliar seu senso de observação e o entendimento de espetáculos, produtos audiovisuais, trabalhos, entre outros, né, que a gente pode estar destacando. Mas como é que é a audiodescrição em sala de aula? As cores são importantes de escrever? Muita gente já perguntou isso para mim, eu preciso falar sobre as cores? Sim, uma pessoa, por exemplo, que é deficiente visual, que é cegueira, que sempre foi cega a vida toda, ela nasceu com essa deficiência, ela tem sentidos de cores, ela sabe, ela tem sentimentos sobre aquelas cores, ela tem sensações sobre aquelas cores. Então, o vermelho traz uma sensação de calor, o vermelho é uma sensação mais de aconchego, de paixão, ou dependendo de raiva. Então, ela sabe que cores são as cores e a representação dessas cores. Então, sim, é importante a gente fazer a descrição dessas cores. Então, ao utilizar os slides, a gente deve descrever imagens, fotos, gráficos, tabelas e todos os elementos que não sejam imagéticos. Então, por exemplo, expressões faciais e corporais que comunicam algo. Então, se eu faço assim, tipo... Vocês conseguem ver que eu tô tipo... Quê? Uma pessoa com deficiência visual não está vendo isso, então é importante que a gente possa passar e transmitir para ela o que está acontecendo. Informações sobre o ambiente, em sala de aula, figurinos, no caso que eu falo, né, a vestimenta da pessoa, mudanças de tempo e espaço, nossa, lá fora está chovendo, começou a baixar o sol, são coisas, informações que, querendo ou não, são importantes. Leitura de crédito, títulos e qualquer informação escrita na tela são extremamente... Porque tem muitas pessoas, quando apresentam os slides, falam: ah, aqui vocês podem ver que temos tal imagem, todo mundo consegue ver. O que vocês pensam com essa imagem que está acontecendo? Igual vocês viram no início
né, de apresentação que a gente fez, uma simulação. Uma pessoa com deficiência visual não está vendo essa imagem. Então é importante que a gente até evite esses termos. Aqui vocês conseguem ver. Não, de acordo com o slide, temos a imagem tal, o gráfico tal, o gráfico está disposto assim, assim, assado, a imagem está no canto direito da tela. Então, trazer essa noção, né, trazer o que está acontecendo dentro do seu conteúdo para que ele tenha acessibilidade, que ele esteja, né, acessível a esse aluno. E fazer uma própria audiodescrição. Eu sempre falo que quando a gente recebe uma pessoa com deficiência visual em sala de aula, você se apresente, você fale como você é. A gente vai trazer um vídeo bem bacana da Aurora, que infelizmente ela não pôde estar, de como você pode fazer essa audiodescrição de você mesmo, explicar como é a sua sala. Ah, a sala é ampla, ela tem mais ou menos, sei lá, 30 cadeiras, temos apenas uma saída aqui do lado direito, do lado esquerdo tem a mesa do professor. Explicar como que está a sala de aula para que ele sempre tenha essa noção. Uma vez tendo essa noção, ele já sabe como é a sala de aula dele. E pode passar. E nesse próximo vídeo, a gente vai mostrar mais ou menos como que é uma audiodescrição própria. Pode me colocar. Olá, meu nome é Aurora e hoje vou fazer minha audiodescrição. Sou uma mulher cis, me considero parda, tenho cabelos pretos ondulados que estou usando solto, com duas tranças soltas na parte frontal, amarradas com ligas de plástico colorida na parte superior, nas cores amarelo, rosa e azul, respectivamente. Tenho olhos castanhos, estou usando um batom vermelho e vestindo uma blusa cinza clara com manga de formato de babado. Estou utilizando também um fone branco que está conectado ao aparelho que está gravando. No fundo, uma parede na cor laranja. Então, esse foi uma breve audiodescrição dela. Então, é importante que a gente sempre situe como é que é a audiodescrição. Sempre de cima para baixo, dizendo do maior para o menor, né? Então, como ela falou, eu mesma sou uma mulher branca, de cabelos castanhos, um tamanho médio. Tenho os olhos castanhos, o cabelo também castanhos, uso brincos, informações que sejam extremamente relevantes. Então, uso brincos se eu estiver usando óculos, eu porto uma blusa social com alguns detalhes de animais. E isso é uma breve audiodescrição, para que ela tenha uma noção, né, de como que você é, de como que ela vai estudar com você durante o semestre todo. E aqui a gente traz um exemplo de um gráfico. Então, esse gráfico é sobre as evoluções do cenário de segundo turno. E aí, é importante que a gente fale como que esse gráfico está disposto. Então, a gente tem um exemplo aqui de audiodescrição do lado. E aí, vou ler aqui para vocês, gráfico de linhas com títulos. Então, com o título, evolução dos cenários de segundo turno. Então, o gráfico representa a variação de diferentes valores ao longo de um período, através de linhas coloridas que sobe e desce no plano horizontal. O eixo Y apresenta o decorrido de quatro datas deste em destaque. Então, dia 29 do 1, 12 do 13, 23 do 4 e 21 do 5. Quatro linhas compõem o gráfico, né? Como vocês podem estar observando. Então, a gente tem as legendas conforme as cores. O verde para Jair Bolsonaro, vermelho para Lula, preto não sabe e cinza para branco nulo. Então, a tendência que o geral do gráfico demonstra de forma constante o crescimento do candidato Lula e o declínio do candidato Bolsonaro. Em 29 do 1, Lula tinha 28 das intenções de voto, e em 21 do 5 atingiu um pico de 45%. Bolsonaro possuía 45% das intenções em 29 do 1 e chegou aos 37% em 21 do 5. Os que declararam não saberem eram 12% em janeiro, atingindo um pico de 17% em 23 do 4 e caindo para 9% em 21 do 5. Branco nulo representa 14% em janeiro, caindo para 6% em 23 do 4 e atingindo 9% em 21 do 5. Então, o que é importante a gente fazer é uma explicação do que está ocorrendo do gráfico. Não sei se vocês perceberam, mas eu não falei. Ah, o gráfico, ele tem uma, duas, três, quatro, cinco linhas disposto com de 50 a 0 no eixo X. Entende? Não é uma
a audiodescrição é embaralhada, com informações demais. O que a gente faz é uma explicação, uma observação do que ocorreu dentro desse gráfico para que o seu aluno ele entenda as formas, né, de porcentagem. Eu também não falei todas as porcentagens. Eu expliquei as que foram mais importantes e relevantes para o entendimento dele. Então, sempre procurar ser objetivo e claro dentro da audiodescrição. É claro que a audiodescrição, ela demanda tempo, ela demanda treino, ela demanda sempre você estar pesquisando, sempre estar pensando em qual forma melhor de você passar aquela informação para o seu aluno. Mas é algo que a gente sempre vai fazendo aos poucos, e quando a gente já vê, a gente já está animando bala para fazer a audiodescrição. E aí, como eu já falei, ela consiste em uma observação clara, objetiva, né, de todas as informações, compreendendo visualmente e também o que não está dentro, né, do plano do gráfico. E é isso, vou passar a fala para o meu colega, o Daniel. Então, gente, obrigada, Rayane. Agora o Daniel vai falar rapidamente um pouquinho sobre outro recurso que a gente conhece, que é a legendagem. Tá? A Rayane falou muito sobre a questão da deficiência visual e nós vamos trabalhar um pouco sobre a deficiência auditiva também, ou a surdez. Daniel, a palavra é sua. Obrigado, bom dia a todos e todas. Professora, você pode passar o slide? Isso. Vou falar aqui de legendas, e quando a gente fala de legendas, a gente tem tipos de legendas para públicos diferentes. Estamos acostumados a ver aquela legenda em filmes, em streams como Netflix e outros, que é um tipo de legenda. A gente vai falar, que está no slide, que é a legenda simples, que a gente costuma ver nesses filmes. A minha fala vai se concentrar, vai predominar nessa legenda para surdos e ensurdecidos. Esse é o foco dessa legenda para pessoas que são surdas e que perderam a audição por algum motivo ao longo da vida, que são os ensurdecidos. Pode passar o slide, por favor? Vamos pensar primeiro na legenda LSE. Quando a gente pensa, eu elaborei aqui três formas de a gente olhar para ela e como olhar para ela e pensar como fazer ela. Minha fala vai guiar nesses três pontos: tamanho barra velocidade, adaptação e sons. Próximo slide. Quando eu falo tamanho, eu quero dizer quantidade de caracteres. Quantas letras tem naquela legenda? Parece algo que não vai interferir, mas se tratando do público surdo e ensurdecido, quanto a quantidade maior de caracteres, mais difícil fica a compreensão desse sujeito. Então, quanto mais caracteres eu colocar, mais difícil fica desse sujeito ler e conseguir compreender essa mensagem. Então, quando a gente está falando de uma legenda LSE, o ideal é que ela fique aí entre 15 caracteres por segundo. Próximo slide, por favor. Professora, você pode dar o play no vídeo e eu acho que tem que ativar as legendas. Oi, gente, tudo bem? Vim mostrar um exemplo. Oi! Você volta o vídeo, por favor, professor, rapidinho. Rayane, eu vou mutar o seu microfone. Oi, gente, tudo bem? Vim mostrar para vocês um exemplo de uma legenda que aparece muito texto, muito rápido, e os surdos e ensurdecidos. Não conseguem ler. Então, este foi só o vídeo de exemplo. Tá bom? Até mais. Então, como eu falei no vídeo, a primeira legenda, ela aparece super rápido. Vocês não conseguem ler e é super grande. Depois fica um espaço. Então, isso não é interessante fazer nessa legenda LSE. E como vocês já perceberam, o tamanho está intrinsecamente ligado à velocidade. Então, quando a gente fala de padrão ideal de legenda de LSE, a gente está falando de 15 caracteres por segundo. Próximo slide. E como a gente fazer essa conta de 15 caracteres por segundo? Não vou mostrar, mas esse aqui é um link, que depois eu acho que a gente pode mandar para vocês, de um programa que faz essa conta para a gente. Eu, particularmente, sou de letras, eu não saberia fazer essa conta. Então, esse programa já dá para a gente essa conta feita. E lá nesse vídeo, eu demonstro como utilizar o programa minimamente ali para você entender como é que funciona. Próximo slide.
O próximo ponto é a adaptação. Não sei se todo mundo aqui sabe, mas para os surdos, o português é como uma segunda língua. Então, a gente precisa fazer uma adaptação nesse texto. Os surdos têm a primeira língua, a língua de sinais brasileira. Tá bom? Próximo slide. Professora, pode dar um play e pausar quando eu falar, por favor. Pausa. Pausa. Isso, só fecha aqui as sugestões, por favor. Acho que vocês não conseguiram escutar, mas vamos lá. No vídeo, a voz fala: vamos tentar ensinar para ele aprender alguns sinais. Só que na legenda não aparece o verbo aprender, porque isso foi uma adaptação que fizemos. Porque esse aprender não ia fazer tanto sentido. Porque o verbo ensinar já trouxe essa compreensão total para esse público. Então, a gente tirou aprender e continuou a frase. Então, com isso, a gente fez uma adaptação para diminuir o verbo, de facilitar a leitura desse público e diminuir os caracteres também, porque é super importante. Então, a gente acostuma-se fazer algumas dessas adaptações para a segunda língua. Tá bom? Próximo slide. Também na LSE a gente faz uma descrição desses sons, que é super importante. E próximo slide, que eu trouxe alguns exemplos para vocês perceberem. Aqui, podem perceber que, além dos sons, também os nomes dos personagens. Por exemplo, a Mel aqui é o nome do personagem e que é uma fala dela. Próximo slide, por favor. Aqui, por exemplo, a gente tem um exemplo de como que faz a descrição dos sons. Então, entre parênteses aqui, tá latidos. Então, lá no vídeo, existe latidos no vídeo. Então, a gente colocou isso como som na legenda para esse público entender que há um som, que há uma caracterização naquele vídeo. Próximo exemplo, por favor. Isso, mais um exemplo de risos que acontece. E o próximo slide. Como trazer isso para sua aula? Então, quando a gente fala de acessibilidade, a gente fala de planejamento. Então, a acessibilidade acontece quando há um planejamento prévio. Então, você lá, no planejamento da sua disciplina, algo do tipo, você tem que pensar: vou ter um vídeo, esse vídeo vai ser acessível, como vai ser a acessibilidade desse vídeo, qual é o público? São essas perguntas que vocês devem se fazer. E recorrer ao guia e ver qual a acessibilidade que melhor se adequa. Se for legenda para surdos ensurdecidos, você já tem maiores noções de como fazer ela a partir de agora, usando os programas que eu falei anteriormente. Obrigado, e a próxima, acho que vai falar, é a Sara. Não, a próxima fala sou eu. Bom, gente, é legal a gente falar e conhecer esses programas, mas isso não significa que todo mundo tenha que saber utilizar a fundo ou se tornar um profissional especializado nisso. Principalmente essa questão da legenda que o Daniel estava explicando, a legenda ela precisa de um profissional que já tenha experiência, a legenda para surdos e ensurdecidos, né? Então, assim, caso eu não consiga, eu não tenha ainda conhecimento suficiente, eu tenho a possibilidade de tentar promover, no mínimo, uma legenda simples que já auxilie o meu aluno surdo ou com deficiência auditiva de qualquer forma. Obrigada, Daniel. Dando sequência, então, à nossa fala, nós vamos falar um pouquinho sobre um outro recurso, que é um recurso humano, que é o tradutor intérprete de Libras, também chamado de TIL. Esse é um recurso que nós, na universidade, já estamos um pouco mais familiarizados, pelo menos ali no Instituto de Letras, que existe uma concentração muito grande de alunos surdos, que é a presença desse profissional dentro de sala de aula junto com a gente. Então, ele é um recurso humano que é utilizado nas diversas situações de comunicação, síncronos ou assíncronos, tá? Porque existem determinadas, por exemplo, o professor resolveu fazer uma aula que é gravada, ele tem como solicitar, como fazer, colocar um intérprete de Libras ali numa situação assíncrona. Mas nas aulas que ocorrem de maneira síncrona, os professores que têm alunos surdos em sala, eles têm a presença do estudante, do tradutor intérprete também durante a aula, mesmo que essa aula esteja de maneira remota. O profissional, o tradutor intérprete, ele é um profissional, ou seja, ele tem uma formação específica, não é qualquer pessoa, e ele realiza a intermediação entre de comunicação entre os surdos e os não surdos, entre as pessoas que conhecem e que não conhecem a língua brasileira de sinais.
Lembrando que ele é um profissional que vai atuar numa sala de aula onde tenha um surdo que utilize língua brasileira de sinais. Porque nós temos os casos de pessoas que são deficientes auditivos, que são oralizados, que não usam a língua de sinais. Então, nesses casos, nós não temos o tradutor intérprete, a figura do tradutor intérprete em sala. Então, ele é aquele profissional que vai fazer a interface, no nosso caso aqui no Brasil, entre a Libras, que é a língua brasileira de sinais, e a língua portuguesa. Todo mundo conhece, todo mundo já pelo menos ouviu falar em tradutores automáticos, que são aqueles aplicativos, principalmente no celular, que prometem uma tradução de falas do português, de frases do português para a língua de sinais. São aplicativos muito úteis, porém, eles são utilizados com ressalva. Então, é impossível eu colocar um aplicativo para realizar uma tradução automática, uma tradução de uma aula, de textos muito grandes, porque esses aplicativos, eles são limitados. Então, eles podem ser utilizados em situações simples, em situações de frases curtas, ou em situações em que o tradutor intérprete não está ali naquele momento e eu preciso passar uma informação rápida. Agora, em situações de aula, palestra, em que o conteúdo é extremamente relevante, é fundamental que tenha a figura de um tradutor intérprete dentro de sala de aula. Uma questão que é muito interessante a gente destacar é que o intérprete ele não é um aluno da disciplina e ele não é um profissional que está ali para concorrer com o professor. Ele é um profissional que está ali para auxiliar o professor no momento da aula. Então, ele é um profissional que está ali para exercer o seu papel, para atuar como intermediador. Existem outros recursos humanos e que a gente pode utilizar em sala de aula ou no ambiente acadêmico, que são os ledores. Ledores são aquelas pessoas que vão ler o conteúdo que está escrito, e isso serve para pessoas com deficiência visual, que não tenha na situação um computador ou alguma coisa que necessite de um software ledor de tela. Pessoas com dislexia também solicitam ledores, principalmente em realização de provas e atividades que necessitam do recurso da leitura. Nós podemos solicitar copistas, que são pessoas que vão para a sala de aula para copiar o conteúdo que está sendo passado. Quem utiliza mais são pessoas com deficiência visual e deficiência auditiva, que não tem como a pessoa ir anotando o conteúdo para estudo posterior, né? No caso da pessoa que surda, ela precisa desse copista em diversas situações, porque ou ele presta atenção no que está, já que a informação dele, a forma de comunicação é visual, ou ele presta atenção no que está sendo sinalizado, do que o intérprete está transmitindo, ou do que o professor está transmitindo em língua de sinais, ou ele olha para o caderno para copiar aquela informação. É diferente de nós, ouvintes, que podemos ouvir e olhar para o caderno para poder copiar e não necessitamos desse contato visual com quem está conversando com a gente no momento dessa cópia. Então, o copista ele é muito solicitado pelas pessoas que têm uma deficiência auditiva ou que necessitam dessa cópia, de copiar o conteúdo enquanto ele está sendo passado. Existem os monitores e tutores, tá? Então, alguns professores disponibilizam ou solicitam a presença de tutores, de monitores, ou não os professores, mas as próprias pessoas com deficiência ou com necessidade educacional específica solicitam em um setor específico na universidade esses profissionais que vão auxiliar, inclusive monitores e tutores também funcionam como copistas, eles dão um apoio ao estudante no momento da aula, no momento daquela disciplina, durante a aula. Além de guias e guias intérpretes, que são aqueles profissionais que vão guiar ou auxiliar uma pessoa surdo-cega ou uma pessoa com deficiência visual no transporte, em toda a mobilidade dentro da universidade. E diversos outros recursos de acordo com a necessidade de cada estudante. Porque cada recurso desse, eu, enquanto professora, eu não vou impor. Mas o aluno, enquanto o estudante que tem uma deficiência ou que tem uma necessidade educacional específica, ele vai trazer essa necessidade ao professor e o professor tem como buscar os lugares corretos para que essa acessibilidade seja garantida a esses estudantes. Nos nossos sistemas, dentro da universidade, nos sistemas do SEAD, nos ambientes virtuais, nós temos algumas ferramentas de acessibilidade
que são úteis para a gente conhecer e, caso seja necessário, transmitir essa informação para o nosso estudante. No Aprender 2 e o Aprender 3, nós temos esse recurso aqui, que é de acessibilidade. É uma caixinha que tem na entrada principal e, nesse recurso, ele permite que o próprio estudante ou o professor, se for o caso, né, ele acesse e possa alterar o tamanho da fonte. Então, ele tem como ampliar isso, vai além da questão do zoom ou da lupa que a Rayane falou, dos softwares que aumentam a tela. Ele também pode alterar isso no sistema, que é alterar o tamanho da fonte ou até alterar o contraste das fontes, ou seja, ele consegue configurar as cores que vão aparecer no sistema como um todo, não nos arquivos que os professores colocam, ok? Isso no sistema em si. Então, ele tem como alterar o contraste ali, ele tem três tipos de contrastes diferentes aqui embaixo, que é o amarelo com a fonte azul escura, o azul com a fonte branca e o preto com a fonte amarela, além desse padrão que é o fundo branco com a fonte em azul marinho ou preto, dependendo da situação. Outro lugar que a gente consegue oferecer acessibilidade para os nossos alunos é no Teams, que é essa ferramenta, inclusive, que a gente está usando agora e que tem sido muito usada no ensino remoto e, para os professores da Universidade Aberta, é um recurso muito frequente. É uma sala de aula síncrona que a gente usa constantemente. Então, algumas dicas para que essa promoção da acessibilidade para pessoas surdas possa ocorrer no Teams, que é o quê? O primeiro é ativar as legendas dinâmicas. O Teams é um programa que ele pode detectar, ou seja, ele consegue fazer uma transcrição, criar uma legenda automática ali da reunião, da aula, e apresenta essas legendas em tempo real. É como se fosse uma ferramenta de estenotipia, né, que faz uma transcrição automática ali, rápida, mas ela pode trazer alguns erros, mas, de qualquer forma, ela já auxilia o estudante nessa situação. Então, o professor é que tem que ativar essas legendas, porque, querendo ou não, o professor é que é o administrador daquela sala. Para usar essa legenda, existe esse caminho, que é você entrar nos controles da reunião e mais opções e ativar as legendas dinâmicas. Uma segunda dica seria fixar as pessoas que são importantes na reunião. A gente tem uma ferramentazinha que a gente clica na foto da pessoa e tem um botãozinho que parece um alfinete daquele de colocar em quadro de cortiça, que aparece fixar. Quando a gente fixa, essa pessoa vai ficar aparecendo direto para aqueles estudantes. Então, essa é uma dica muito importante. No caso do intérprete, ou o próprio aluno também pode fixar só para ele uma pessoa da fala. Então, eu posso fixar o intérprete, eu posso fixar o professor, e isso vai depender da minha demanda, né, do que eu necessito. Uma terceira dica, dica número 3, é utilizar um atalho para ativar ou desativar a câmera rapidamente. Então, às vezes, a pessoa precisa para fazer a leitura da assinatura ou da maneira que for mais fácil, leitura labial. Você tem como ativar ou desativar a câmera da pessoa para conseguir visualizar. Então, para os alunos que têm uma deficiência auditiva e que são oralizados e não usam a língua de sinais, essa ferramenta é bem interessante, porque ele consegue ver quem está falando e fazer a leitura labial se for necessário. A dica número 4 é acessar as gravações e as transcrições de reuniões. Ou seja, após uma reunião ou um evento ao vivo, o Teams permite que, caso eu tenha acionado a gravação daquela reunião, eu consigo consultar posteriormente a gravação e a transcrição desses registros. Então, isso ele fica por um tempo disponível e isso facilita para as pessoas que precisam acessar isso depois. E a dica número 5 seria exibir a reunião numa janela separada, ou seja, retirar a reunião, deixar ela numa janela separada, vai permitir que você ainda use o Teams para poder conversar, procurar documentos e tudo mais, e tenha essa reunião funcionando normalmente. Para ter essas reuniões abertas em janelas separadas, você pode acessar as configurações em geral e verificar se a configuração ativar a nova experiência de reunião está habilitada. Se ela estiver habilitada, ela já está funcionando dessa maneira.
Bom, são dois recursos simples e que a gente consegue ter... Gente, meu computador travou, só um minutinho. Voltei. Professora, bom, voltei. Tá travada para mim ainda. Todo mundo me ouve? Eu consigo escutar normalmente. Vou escutar. Eu fui passar o slide e ele travou. Peraí. Ainda travou para a senhora? Voltei, gente, voltei. Todo mundo. Bia, fecha sua todo mundo me vê? Abre de novo para ver se é embaixo. Já voltou a funcionar, gente, perdão. Travou tudo aqui. Internet, né? Internet, acontece. É isso. Até onde vocês conseguiram ver? Eu consegui finalizar as dicas do. Sim. Do time? Uhum. Tá, então foi realmente na hora que eu fui passar o slide. Então vamos continuar caminhando já para o final, tá, gente? Porque até em função do tempo. Deixa eu compartilhar aqui. Porque aí entra na fase final, que eu acho que eu acredito que seja uma das partes mais importantes, que é eu, enquanto professor, o que, que eu posso fazer para tornar a minha disciplina mais acessível? Porque a gente sabe que eu enquanto professora, eu não tenho a formação em legenda para segunda língua, em audiodescrição, mas tem coisas mínimas que eu posso fazer para tentar trazer um pouco mais de acessibilidade. Então, diversas são as possibilidades de tornar uma disciplina mais acessível. Então, um passo a passo, ou seja, algo que a gente pode fazer para tentar fazer isso de uma maneira mais clara seria, primeiro, identificar o estudante e a deficiência ou a necessidade educacional que ele tem, tá? Então, geralmente, isso é sinalizado ao professor. Existe um trabalho da DASIS para que essa sinalização seja feita na chamada que é disponibilizada para o professor, uma marcação diferenciada para os estudantes. E aí, com isso, o professor vai ter acesso a essa informação antes do início das aulas, tá? Eu vou ter que buscar informações iniciais no guia, nesse documento que a gente passou para vocês, no guia de promoção da acessibilidade no ensino remoto, ele já traz algumas noções do que eu posso fazer para transformar a minha disciplina em uma disciplina mais acessível num ambiente remoto. Eu também preciso entrar em contato com o estudante, conversar com os estudantes, se for possível, antes do início das aulas. Por quê? Para que a gente já no primeiro dia de aula tenha esse recurso, essa adaptação necessária para ele. Então, eu tenho que verificar com esse estudante que tipo de adaptação ele precisa. A melhor forma da gente conversar, da gente saber o que a gente vai fazer com esse estudante, é procurar o estudante e verificar se ele precisa de alguma adaptação. Que tipo de recurso de acessibilidade ele necessita. Além disso, verificar se esse estudante precisa ou não de um tutor ou de um monitor para acompanhá-lo na disciplina. Isso é importante para que a gente possa buscar ou orientar esse estudante em como ele pode, qual o local que ele pode procurar, onde que eu vou conseguir um tutor ou um monitor para me acompanhar. E estabelecer um fluxo de informações, que isso eu acho que é fundamental, e de trabalho, em sintonia com o tradutor e intérprete, quando for o caso. Quando tiver um aluno surdo em sala e eu vou ter um intérprete atuando junto comigo, é ideal que eu tenha contato mais próximo com esse profissional
para envio de conteúdo, para tirar dúvidas, porque o intérprete ele precisa desse conhecimento, ele precisa conhecer o que está sendo falado, ele não é um profissional daquela área, mas ele precisa entender o que está sendo falado para que ele possa fazer a tradução de uma maneira mais eficaz. E esse fluxo, o contato, o envio de conteúdo com antecedência auxilia na preparação desse profissional para atuar em sala de aula. Esse fluxo de informações ele é importante também com o tutor e com o monitor que acompanha aquele estudante na sua disciplina, porque aí a gente consegue trabalhar isso de uma forma melhor. Trabalhar alinhado, a gente evita que o aluno tenha problemas em sala de aula. Nós também devemos nos ater a alguns recursos e ações que podem ser utilizados para tornar a disciplina mais acessível, como, por exemplo, buscar materiais, os conteúdos, os materiais que são usados na disciplina, tentar trazer esses conteúdos em forma acessível. Como? Eu verificar se o texto em PDF que eu vou disponibilizar, ele é um PDF de texto, não um PDF de imagem, porque um PDF de imagem não consegue ser lido por um software leitor de tela. Um PDF de texto consegue. Tentar trazer essa informação para leitor de tela ou texto ampliado, dependendo da situação. Enviar materiais aos estudantes, tutores, monitores, intérpretes com antecedência. Isso ajuda com que os profissionais e o estudante possam se preparar para essa disciplina. Verificar se os vídeos, quando eu for utilizar um vídeo e eu tenho um aluno surdo em sala de aula ou um aluno com deficiência auditiva, verificar se esse vídeo tem legenda ou tradução para a língua de sinais, dependendo da necessidade do meu estudante. Então, se eu consigo encontrar um vídeo que tenha minimamente a legenda, eu já torno esse vídeo já mais acessível. Se é um vídeo que já possui uma versão com tradução para a língua de sinais, melhor ainda no caso dos estudantes surdos. Tentar trazer para os estudantes surdos recursos visuais, trazer mais imagens, isso pensando no caso de aluno surdo. Se é uma disciplina que não tem alunos com deficiência visual, mas tem aluno surdo, eu posso trazer mais informação visual, trazer experiências, trazer conteúdo visual, imagens, vídeos, fotos, que o aluno tenha acesso através da visão. Assim como no caso dos estudantes que têm uma deficiência visual, eu tentar descrever essas imagens que são usadas em sala de aula. Então, se eu estou trazendo uma imagem, que eu consiga minimamente descrever, não é fazer uma audiodescrição profissional, mas que eu tenha consciência de que eu preciso explicar o que aquela imagem tem, que tipo de informações na imagem são relevantes que é para que a pessoa entenda o que significa aquela imagem. Uma coisa que eu acho muito importante é a gente tentar sempre respeitar o tempo dos estudantes. Tá? A gente sabe que alguns estudantes têm uma dificuldade maior em uma situação X ou Y que precisam de um tempo maior. Esse tipo de compreensão e respeito é fundamental para que o estudante se sinta acolhido, para que ele consiga, de fato, levar a disciplina, fazer a disciplina dentro das suas especificidades. E quando a gente tem um aluno surdo, a gente às vezes não se atenta a esse cuidado, mas às vezes o aluno surdo chegou, o intérprete não chegou, o professor começa a aula e deixa o surdo de lado. Acho que é fundamental a gente ter em mente de que se eu tenho um aluno surdo em sala de aula, eu só posso começar a aula depois que o intérprete já chegou, para que esse aluno não perca informação, que ele não tenha perda de informação. Porque para ele, não é, a gente tem o costume, às vezes, a gente não, né? Mas as pessoas geralmente pensam o seguinte: ah, não, quando o intérprete chegar, ele se inteira e faz um resumo do que foi dito. Isso para o aluno é prejudicial. Então, a gente tem que pensar que esse aluno tem que ter direito de acesso, e esse acesso tem que ser igual ao que os outros estudantes têm. Bom, o que a gente tem em mente, então, é que a comunicação e o respeito são as principais formas de se garantir acessibilidade em todos os ambientes. Então, o ideal é que a gente sempre procure esse estudante, entre em contato, verifique o que é melhor e o que que a gente pode fazer para garantir esse acesso dentro do ambiente de sala de aula, seja ele presencial ou virtual. E outro, todas as pessoas têm direito a receber informações, a estudar sem barreiras, sem discriminação e em igualdade de condições. Eu acho que esse é o ponto fundamental. Quando a gente traz isso para a nossa vida, a gente muda a nossa forma de ensinar também.
Caso você tenha dúvidas, caso você precise de orientações em relação à acessibilidade, em como eu posso ajudar o meu aluno, a gente pode procurar a equipe de acessibilidade da DACES, tá? Que é do Decanato de Assuntos Comunitários, a equipe de acessibilidade do SEAD, que também transmite essas informações e orientações ali dentro do ensino remoto, e o Laboratório de Apoio à Pessoa com Deficiência Visual, LDV, que ele trabalha com a adaptação de materiais, de conteúdo para pessoas que têm deficiência visual. Também é um lugar que, dentro do guia, a gente tem os contatos, os endereços de e-mail, o site em algumas situações, e onde você pode buscar todas essas informações. E, por hora, era isso que nós tínhamos para falar. Eu gostaria de abrir para alguém, se quiser tirar alguma dúvida, quiser falar, a gente está à disposição sempre, a equipe está sempre aqui para auxiliar no que for necessário. Eu posso falar? Claro. Pode. Eu sou o André, tudo bem? Eu estou no carro, gente, eu vou falar sem vídeo, eu acho melhor. Parabéns aí pela apresentação, o Fabiano, foi muito clara as suas informações. Eu acho que eu só queria tirar uma dúvida em relação a essa live, se eu posso compartilhar esse vídeo com o pessoal lá do departamento, porque a gente sempre está recebendo em vários departamentos aqui na universidade, alunos com necessidades educacionais especiais, né? Então, assim, muitas coisas que você falou na live aí, eu fiz no meio de um semestre que eu assumi uma disciplina, foi muito bacana. Então, as informações que foram transmitidas por você aí, elas são essenciais, são pontos fundamentais para a gente ter um bom... assim, ministrar uma aula com qualidade para esses alunos. A gente sabe que, apesar das dificuldades e da pouca experiência dos professores dentro da universidade, a gente, com essas dicas aí, a gente consegue fazer bastante coisa. Eu acho que a universidade, o SEAD, evoluiu muito nessa questão da acessibilidade, porque eu estou na universidade desde 2007 e eu não vi... nunca tinha visto tantas questões relacionadas à acessibilidade, ainda mais no sistema remoto, né? Como a gente está vivenciando nesses dois últimos anos. Então, mais uma vez, parabéns. E eu gostaria de saber se eu posso compartilhar o link com fora da UAB, né? Para os professores dos outros departamentos que eu tenho acesso e que eu ministro disciplinas. Essa live, ela está sendo gravada, né, Lívia? Ela vai ser disponibilizada só no sistema ou em algum outro canal? Não, essa live, ela é uma aula, né? Ela foi, não é uma aula, é um encontro de formação. Ela faz parte do encontro de formação de professores da UNB. E ela vai ficar disponível no canal do YouTube para toda a comunidade. A gente, então, perdão, link barulho, do YouTube. Perdão, não, barulho, que eu estou na sala, a gente está na sala aqui agora com todo mundo, então... Perfeito. Então, professor, o link vai estar no YouTube, então pode ser divulgado, difundido. Exatamente, eu ia perguntar isso para você, Fabi. Não há nenhuma objeção em relação a isso, né? Que eu acho que é um conteúdo que ele serve para a UAB e para a universidade como um todo. Eu acho que vai complementar até o dia que nós fizemos aí. Que vocês não fizeram. Sempre. Qualquer vídeo, qualquer conteúdo relacionado à acessibilidade, a nossa equipe ela é muito aberta em relação a isso, de que, de fato, a gente quer promover a acessibilidade. Então, quanto mais gente esse conteúdo atingir, melhor. Para a gente, não. Melhor para as pessoas que realmente precisam de acessibilidade. Etienne, está com a mão levantada? Isso. Tudo bom? Bom dia. Tudo bem? Bom dia. É assim, só levantei a mão mesmo para agradecer, porque hoje, além de hoje ser o último encontro de formação, mas o encontro de hoje, além da gente saber vários modos, né, de promover a acessibilidade, mas hoje vocês trouxeram outras dicas. Acho que tinha algumas que eu não conhecia, né, e que a gente vai compilando, eu fui anotando, aí eu falei assim, nossa, isso é muito legal, nossa, eu não tinha pensado nisso, na importância de falar dessa forma. Né? Então, assim, agradecer muito a equipe, né, Fabiane, Rayane, Daniel, Lívia, enfim, vocês por terem nos proporcionado esse momento de formação.
e também por poder compartilhar o vídeo, né? Porque eu também vou fazer isso, vou compartilhar o vídeo depois com os meus professores que não puderam estar presentes do curso de pedagogia. Muito obrigada e ótimo restinho de semana para vocês. A gente que agradece. Inclusive, gente, aquele primeiro vídeo que a gente passou na abertura, que é o vídeo que ensina o guia, ele já está na playlist de acessibilidade do canal do SEAD, então vocês também podem compartilhar, podem utilizá-lo como referência e como dizer, usem e abusem desse conteúdo, porque de fato é importante para que a gente consiga promover a acessibilidade. Alguém mais quer falar? Eu acho que é isso, Fabi. Eu agradeço demais assim, a participação de vocês. Realmente é um conteúdo extremamente relevante. E vocês têm sido incansáveis em produzir conteúdo, em orientações, em auxiliar os professores para produzir, né, para avançar nesse quesito da acessibilidade que já está na legislação há algum tempo e a gente avançou pouco, né, na prática. Em termos de ferramentas, já temos várias, mas a prática ainda temos que avançar muito e a gente sabe que os professores... foi todo um tempo de aprendizado aí na pandemia e agora esse é mais uma exigência que a gente precisa de cumprir, que a gente precisa de dar atenção, porque é uma questão de direito, uma questão de direito, de igualdade, de olhar para essa questão. Todos têm o direito e acesso à educação. Então, nós, enquanto universidade, nós temos que realmente nos empenhar mais ações para poder promover isso e ajudar os nossos professores, porque não somos também super-heróis, né? A gente precisa realmente de auxílio e de competência técnica de quem está estudando e de quem tem esse conhecimento e avançando cada vez mais, porque as ferramentas estão avançando também. Então, muita gratidão a vocês, ao trabalho de vocês. A gente vai sim colocar esse conteúdo, né? Hoje eu gravei, semana passada, gente, vocês me perdoem, mas eles colocaram uma função nova no Teams aqui, eu coloquei para transcrever e não para gravar, porque antigamente era junto. Então, eu estou tendo que refazer o encontro da semana passada para disponibilizar para vocês, então foi assim, foi até bom, porque esse eu não teve erro nenhum, porque é uma super aula. Então, eu vou baixar e já disponibilizo para vocês. Vou disponibilizar tanto lá na página do Moodle, né, na nossa sala virtual, com os materiais do encontro, como no canal do YouTube, aí vocês podem compartilhar à vontade com os professores. Gratidão, bom, pessoal. Eu acho que nós meninos também. Só para finalizar, antes de você fechar a reunião, Lívia, eu acho que nós da equipe de acessibilidade, nós agradecemos essa oportunidade, porque é um momento, assim, de fato, que para a gente acho que é o mais importante, que a gente poder difundir a informação de acessibilidade. É um trabalho que é feito, esses slides, todo o trabalho que a gente fez, um trabalho feito a 6 mãos, né? Ou melhor, a 12 mãos, porque somos 6 cabeças pensando, eu, Tuxi, Sara, Daniel, Rayane e Aurora, a gente está sempre ali, e as outras pessoas também que sempre nos ajudam essas informações que a gente recebe da DACES, de toda a comunidade de fora, que a gente busca também muita informação. E a gente, de fato, só tem a agradecer a oportunidade de poder estar aqui. E, em nome da equipe, eu agradeço ao SEAD, agradeço a Lívia pela organização, agradeço a Letícia pelo convite, a todo o SEAD pelo apoio que vocês dão. E para que a gente possa realmente quebrar a barreira atitudinal e sempre auxiliar para que todo mundo, a gente e os outros, cresçam. Garantindo o acesso à informação. Adorei. Obrigada, pessoal, então. Obrigada à nossa equipe multidisciplinar, que está aí conosco também. E um último recadinho, nós estamos disponíveis, vocês podem entrar em contato lá pela plataforma, pelo site, né? Tem um espaço ali para entrar em contato, e também pelos nossos e-mails, os e-mails da formação, o e-mail do SEAD. Então, dúvidas, recorram a nós para que a gente possa melhorar e produzir conteúdos que sejam significativos para vocês, né? Que realmente vai fazer diferença na prática de vocês no dia a dia. E aí uma dúvida de vocês pode ajudar, sei lá, zilhões de professores aí da universidade. Obrigada, Tuxi. Tá aí quietinha, mas a Tuxi é uma grande mentora aí desse público todo, né, dessa equipe toda. Com certeza traz aí todo um conhecimento, não só, né, Tuxi já trabalha com bastante tempo com acessibilidade, já tive a oportunidade de trabalhar em outros eventos com ela. Então, é uma referência aí sobre acessibilidade na Universidade de Brasília. Obrigada a todos vocês. E meninas, tão jovens, né? Já com um trabalho tão lindo aí. Parabéns, um compromisso.
com o outro e com a sociedade, com a nossa universidade. Obrigada por tudo, viu, pessoal? Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau. Daniel, Rayane, Sara e todos que estão aí, viu? Muito obrigada. Gente, um Feliz Natal para todo mundo. Feliz Ano Novo para todos. Tchau, Zé. Feliz Ano Novo, pessoal. Tchau, tchau. Deixa eu agora me virar aqui para eu fechar. Pronto.